Então, Walter, agora as eleições, no primeiro domingo de outubro deste ano, tá? Dia 7 de outubro. Agora os nossos trabalhos estão focados no dia 9, que é o último dia para que o eleitor possa transferir, né, regularizar a situação do título. Quarta-feira é o último dia. Quarta-feira é o último dia. Ou então, né, é para emitir o primeiro título de eleitor. E quais as providências que quem quer transferir o título ou ter o seu primeiro título tem que tomar mais? Tá. É uma determinação específica aqui de Americana. Tá? Que até segunda, hoje, terça e quarta-feira, atenderemos somente quem vai fazer o primeiro título, né? Regularizar a situação ou transferir aqui para o município de Americana. Os trabalhos referentes ao cadastro biométrico estarão suspensos. Então, os eleitores que procurarem o cartório somente para atualizar o cadastro para a revisão biométrica, tá? Eles infelizmente serão obrigados a retornar somente em novembro, quando o cadastro será reaberto. Agora, para transferir o título, o que precisa mais? Precisa do RG, CPF e principalmente o comprovante de endereço no próprio nome, né, se possível, para comprovar a residência dele aqui no município. E tá quites com a justiça. E tem que estar quites com a justiça, caso contrário, ele vai ter que pegar fila pelo menos mais duas, três vezes até Tá regularizar a certo. situação. Rogério. Márcio, diga pra gente, tem um esquema especial com mais gente, horários alternativos para, porque você tá dizendo que deve ter um movimento intenso aí até quarta, né? Correto, Rogério. Desde o dia 28 de abril, que foi um sábado, abrimos o cartório a partir das 9 horas da manhã, tá? E nos finais de semana, feriados, fechamos às 17. Em dias úteis, o atendimento se estendeu até às 18 horas. Então, isso não vai mudar até quarta-feira. Então, das 9 às 18 horas, os eleitores podem procurar o cartório eleitoral. Rogério, Márcio, a televisão tem insistido aí na questão da biometria. E muita gente confunde. Puxa vida, quem não fez a biometria não pode votar nas próximas eleições. Gostaria que você explicasse direitinho. Correto, Walter. A biometria, ela aqui em Americana, não há obrigatoriedade do eleitor fazer o cadastro até 2021, segundo o planejamento do TRE de São Paulo. E a próxima eleição para prefeito também não vai precisar. Perfeito, exatamente. Ou seja, algum momento entre 2021 e maio de 2022, haverá obrigatoriedade do eleitor procurar o cartório eleitoral para fazer a revisão biométrica, tá? E se não procurar, consequentemente, vai ter o título cancelado. Mas por enquanto, para este ano, ao longo do ano que vem, tranquilo, não vai haver nenhuma sanção, nenhuma restrição no título de eleitor se ele não procurar. Você tem mais ou menos uma base de quantas pessoas já fizeram a biometria aqui americana? Olha, mais ou menos um quarto da população americanense, em torno Sim, de pelo menos 25, 26%. 25 mil pessoas já fizeram. Correto, exatamente. É um número bom mesmo, acho. Olha, esperava um pouco mais, mas razoável, considerável. Rogério, uma outra coisa que a TV vem martelando muito, a justiça eleitoral, é a questão de você pôr o título eleitoral no seu celular. É preciso esclarecer que é um título eleitoral cada celular e, estando com o título ali, fica tranquilo, né? Mas se tiver a biometria, vem a foto. Se não tiver. Exatamente, Walter. Se tiver, fez a biometria, baixa o aplicativo do aplicativo do e-título, tá? Tanto no sistema operacional iOS como no Android. Só baixar é um arquivo que não é grande, tá? Ali vai aparecer todos os dados do eleitor. Lógico, no primeiro acesso vai pedir o nome, número do título, data de nascimento. Então é só preencher, ele já vai puxar esses dados da base da Justiça Eleitoral. Então vai aparecer a foto dele e o próprio celular já supre a necessidade de apresentar o documento de RG, né, ou outro documento de identidade com foto, bastando apenas apresentar o celular. Mas nós estávamos aqui conversando antes de você chegar a respeito de urnas eletrônicas e a obrigatoriedade de se ter o voto impresso. Qual a sua opinião sobre a urna eletrônica? Eu tenho comigo que é absolutamente segura. O que você acha? Com certeza, é bem segura. Tanto é, Walter, que até hoje, claro, houve alegações apenas de que a urna houve fraude em alguns votos, né, alguns quantitativos de votos, mas isso infelizmente não foi, infelizmente para a pessoa que entrou com essas Não alegações, não se foi provou. provado, não se provou, né? E eu não tenho ainda informações recentes, mas até um tempo atrás, até 2 anos atrás, não havia entrado nenhum pedido formal junto ao TSE em Brasília quanto à prova dessa fraude. Então ela é totalmente segura, tá? Houve, né, o desafio lá em Brasília, acho que foi uma universidade em Brasília,
que soltou um desafio aos estudantes para que quebrassem, isso, tentassem então invadir o sistema da justiça eleitoral, fraudar a urna eletrônica. Tá? Eles, sim, conseguiram, né? Isso foi veiculado, foi noticiado, mas demorou muito até eles conseguirem fazer isso. Ou seja, teria que ocorrer assim, a atuação de uma quadrilha, uma verdadeira quadrilha dentro de uma sessão eleitoral, por exemplo, para que conseguissem fraudar uma urna eletrônica. Pelo menos 5 pessoas, né, para poder fazer essa fraude. Pelo menos 5 pessoas. Então é muito difícil, não se provou até o momento. O Edmilson Barbosa discorda de mim e de você. Ele acha que não é seguro e que tem que fazer o papelzinho. Eu acho, e também é lei, você sabe disso, né? É, não tem que ter o voto impresso, não é aprovado para essa eleição, Márcio? O voto impresso ele vai ser... vai funcionar, né, título de piloto, em algumas cidades apenas, alguns milhares de urnas eletrônicas só que foram aprovadas para fazer, 7 mil, né? Uhum. É, vai servir como teste, né? Então vai funcionar. Você tem uma ideia de quantas urnas eletrônicas existem no Brasil para essa eleição agora de 18? Não, infelizmente não. Não, para a gente fazer uma comparação da quantidade de votos impressos que terão e os que vão faltar. Tá bom, agora eu vou, só para contextualizar, eu vou lá, voto, e pego o meu impresso. E o que, que isso significa? Significa que se de repente precisar ter uma recontagem dessa urna, você tem que trazer todo o pessoal que votou nessa urna para fazer é um aí... É um negócio utópico, né? Você tem 350 pessoas... Como faz hoje, por exemplo, o senhor tem uma urna que de repente há alguma dúvida, como é que você faz a recontagem hoje, Márcio? Bom, a recontagem pode ser feita por boletim de urna, que foi impresso na urna eletrônica. E vai por número a número de cada título? Pode ser, número a número de cada título, e comparar com o relatório que foi emitido, né, pelo relatório. Sem o voto impresso? Sem o voto impresso. Agora, claro, com o voto impresso vai ter mais essa opção, né? Mais essa alternativa. Mas você imagina, tem 400 pessoas que votam numa urna. Para começar, o cara já não vai votar. Correto. Já tem ali uma abstenção. Correto. Aí vem lá um iluminado e fala, na urna 153 da sessão 42, teve uma fraude. Todo mundo que votou tem que votar lá com o seu... Não funciona. É viável, né? É utópico. A urna é segura e ponto final. Não tem controvérsia. Há controvérsia. Não tem controvérsia. O que o Márcio acabou de explicar aqui, a Universidade de Brasília deixou à disposição urnas ali, com hackers altamente especializados, eles não conseguiram fraudar. Eu não tenho, não é assim. Embora algumas pessoas que perdem... O senhor conhece o São Tomé? Você já percebeu que é quem perde a eleição que reclama? Muito pelo contrário. É quem perde a eleição, teve fraude, porque você ganhou a eleição, não perdi. Aí fica fácil. Mas isso aí desde quando o voto era no papel, o senhor sabe disso. Sempre foi. É o artigo 1º da Constituição Federal. E os esperneantes? Direito de esperneantes, todo mundo tem. Ora, Márcio, quais os cuidados que o eleitor deve tomar para a próxima eleição, para quando não chegar no dia, ter aqueles problemas que todos os anos você tem? Primeiro, mais importante, fazer a colinha. Né? Como são vários cargos, 5, 6 cargos esse ano, a eleição é demorada. Se o TRE autorizar ainda a votação mista, ou seja, para quem fez a biometria votar obrigatoriamente por esse método, vai demorar um pouco mais, tá? Então, por favor, levar a colinha, isso é muito importante. Tá? E, no mais, levar a documentação. Quem não tem o e-título, não tem problema. Leva o RG, um CNH, um documento de identidade com foto, tá? E o título de eleitor para facilitar na conferência pelo mesário. Isso agiliza bastante o atendimento. E vamos lembrar uma coisa que a gente lembra toda eleição. O cara levanta de manhã, vai votar, chega lá e fala, puta vida, fiquei na fila 15 minutos. Aí ele voltou para casa e fez o que o resto do dia? Coçou. Nada, ficou coçando o dia inteiro. Então, muita calma, né, Márcio? Muita precisa calma. Entender que aquele pessoal que está trabalhando ali, aqueles jovens, como nós já trabalhamos quando éramos jovens, estão ali gratuitamente, estão ali espontaneamente, estão ali prestando um serviço às eleições. Né? Correto. Não só às eleições, como para toda a população. Então, pedimos um pouco de calma, respeito, né? Todos são seres humanos, estão lá para ajudar, voluntariados, muitos voluntariados esse ano, inclusive, muitas pessoas pediram para se cadastrar como mesário. Então, né, vamos manter a calma, porque o processo eleitoral, o processo de votação, começa às 8 horas do domingo e vai até às 5 horas, não precisa correr. Claro, muitos devem ter compromissos à tarde, mas quem não tiver, por favor, deixa para mais tarde. Geralmente, depois das 15 horas, não tem ninguém. Nem quase ninguém. E qualquer dúvida se dirige ao decano das eleições, Ernesto Pavan.
Correto. Tá certo? Ernesto Pavan, sim, com certeza. Merece as nossas homenagens sempre. Embora seja com urna eletrônica, mas o senhor Ernesto está aí presente, firme e forte, né? Sim, firme e forte. Ele sempre tem que lembrar dele. Com certeza, será lembrado, sim. Sempre. Tá certo. Márcio, obrigado pela visita e até a próxima, meu caro. Até a próxima, Walter. Muito obrigado pela oportunidade. Vamos saber o que foi notícia aqui na notícia. Estas foram as manchetes de hoje. Segunda-feira, 7 de maio de